E oi, gente! Vamos para mais um mini blog, gente. Hoje vai ser limpando a geladeira, lavando a louça que tá na pia, gente, e limpando essa bagunça que tá na bancada, olha, gente. E se tu chegou até aqui, gente, já se inscreve, ativa o sininho, gente. Tô muito feliz. Só Deus sabe, gente. Trazendo bastante gente aqui pro canal, né, gente? Uma conta que eu comecei do zero e, se Deus quiser, logo nós temos monetizado. Gente, e deixa ali o comentário do que tu vai achar, gente, da limpeza da geladeira, né? Vou mostrar os produtos que eu vou usar, não vai ser muito, eu gosto mais de detergente, acho que água quente, né, gente, para tirar a sujeira que tá na geladeira. É bem fácil de limpar, mas eu não curto muito. E é isso, e bora para mais um blog comigo. Oi, gente, bora para mais um vídeo. Vou mostrar como tá a cozinha e depois eu mostro o resultado, ó, gente. Isso daqui é tudo da geladeira que eu vou limpar. Eu odeio limpar a geladeira, mas eu vou limpar para trazer vídeo aqui. Daí, olha a pia com louça, tem que tirar o tapete. Olha, gente, a cor que tá a geladeira. Lá é sangue, a gente, de carne. Daí depois eu mostro o resultado. Ai, gente, eu odeio limpar a geladeira, olha a cor que tá. Gente, eu vou usar para limpar a geladeira esse saponeco, que é para tudo, olha, gente, desengordurante, brilho prático. E se tu quiser o link, gente, deixa nos comentários, eu pego na promoção lá na Shopee, né? E daí vou usar esse desengordurante, ó, gente, ó, para limpar a geladeira, que é muito bom, ó, para cozinha, para tudo, né, gente? E daí, gente, olha essa louça que tá aqui. Só de meio-dia foi esse louçaredo, ó, gente. Daí vou guardar as frutas na geladeira, ó, gente. Banana, batatinha. Isso daqui é cebola, não pode faltar maçã, abacaxi, a salada que eu fiz de meio-dia, que eu vou achar um pote. Daí mais isso daqui, gente, ó. Tudo vai na geladeira. Já tá aqui a caixa para lavar. Eu não gosto de limpar a geladeira, por causa que cai muita água das caixas, das coisas, né? Daí, gente, como pode, né? Tem esses lugares na cozinha, não sei nada de vocês, sempre tá sujo, gente. É o lugar dos remédios e aqui é o lugar do chá, gente, que eu guardo, né? Daí vou guardar essa panela aqui, gente. Já arrumei o tripé para botar vocês comigo, né? E bora pra... E tá limpo, gente. Agora vamos pra louça.
agora eu já limpei mais grosso, vou passar esse saponeco, que é antibactéria também, né, gente? Daí eu vou passar pra dar até um cheirinho, ficar mais limpinho, parece. Meu Deus, parece que 1 ano sem limpar a geladeira tava, gente. Pelo amor de Deus. Pior que eu acho que tava 1 ano. Mas no final vai dar tudo certo. Odeio limpar a geladeira, gente. Quem gosta? Acho que ninguém gosta. Não, minha tia gostava, gente. Pelo amor de Deus. Odeio limpar a geladeira.
Gente, vou mostrar, olha, a bancada limpa, a pia limpa, o fogão limpo, o chão limpo, ó, gente. Tudo limpo. Olha, gente. E foi isso, gente. Tudo bem cheirosinho, tudo bem limpinho. Gente, eu vou ficar por aqui até o próximo vídeo, se Deus quiser, né? Vai ter o próximo. E se tu gostou, gente, comenta o que que tu acha melhor para limpar a geladeira. Comenta se foi bem satisfatório também, gente, um mini blog limpando a geladeira, limpando a cozinha, depois de 1 ano limpando a geladeira. É mentira, gente. E é isso, gente. Se tu não é do canal, já se inscreve, ativa o sininho para quando sair vídeo, né, gente? E curte muito. E olha até o final para ajudar, né, gente? A blogueira pobre aqui. E foi isso, beijos, até o próximo.